galera, beleza? Eu sou o Fábio Cetim, estou aqui para falar que, graças ao método de ensino do Léo Soares, eu evoluí muito minha paletada, a troca de acordes, estou conseguindo sentir a batida, a hora de entrar na música, acompanhar as músicas agora, e estou muito feliz com os resultados e com a evolução, beleza? Obrigado, Léo, obrigado por tudo, irmão. Fala, rapaziada, tudo bem? Sou o Luan, sou aqui de Porto Alegre, passando aqui para falar sobre a levada padrão do Léo, que me ajudou e me ajuda demais, né? Ajuda a organizar, ajuda a gente entender o que a gente está fazendo, né? Vou fazer um sonzinho bem retinho, só para a galera entender, e se persistir, vocês vão conseguir com certeza, beleza? Fala, Léo, sou o Thiago, sou seu aluno aqui da Suíça, gostaria de agradecer aí pelo curso, beleza? Que é nota 10, é infalível, curso a batida perfeita, e eu vou dar uma palhinha aí só pra vocês verem a minha evolução, beleza? Obrigado mesmo aí, galera! É isso aí, valeu!